trabalho foi desenvolvido a partir da música Pensamento em Verso, de Fábio Braza. A ideia era dar visibilidade às críticas presentes na letra, associando aos problemas existentes na sociedade. Por ser uma disciplina que tem a fotografia como principal foco, as imagens foram planejadas para se conectar com a letra do rap, que muitas vezes passa despercebida, atrás da melodia.